Olha só, um crânio humano foi encontrado por garis durante a coleta de lixo em Ipatinga. Que é isso, gente? De acordo com o registro policial, os trabalhadores recolheram uma sacola e jogaram na caçamba do caminhão. Depois perceberam que o volume estava com um formato diferente e resolveram abrir. Assim que viram que se tratava de um crânio, acionaram os militares, né? Um perito da Polícia Civil esteve no local para realizar os trabalhos técnicos. O osso foi recolhido e o caso vai ser investigado. Mas que coisa, hein? É. Daí a importância desse trabalho de DNA que está sendo feito no estado de Minas, né? Através aí dá para localizar esse crânio, né? Cruz credo, gente. Você está trabalhando lá, recolhendo lixo, pega um crânio. Isso é coisa de filme. Nosso Deus.